Vai, Will! Do pescoço, a bunda, mano. Olha pra você ver. As suas irmãs já comi geral, tá tudo na parede. Você vai ser a próxima, né? Pera aí. Certo. Ó a reserva. Então, aí, ó, tem mais irmã dela. Não, tem outro, tem carinho. Mas nunca olha pra suas irmãs. Tem irmãozinho, tem irmãozinho. Eu vou comer também, porra. Tem buraco pra comer. Então. Amanhã vai ser outro dia. Pera aí, cala a boca. Olha. Todas as testemunhas. Deixa fora disso. Te quero, puta. Jimmy. Fala de novo, meu. Te quero, puta. Te quero, puta. Te quero, mano. Ai, que rico. Mais vai. Família, ao casal. Caralho, mano, esses aqui são meus irmãos. Esse aqui é meu mundo. Bora? Boa, mano. Vai, mano. Esses aqui são meus irmãos. Isso aqui chama respeito. Se chama irmandade. Irmandade. Amor pra sempre, cara. É isso. Isso aqui é um casal que eu mais admiro na minha vida. São esses dois aqui. Que se chama não só amigos, sim, irmãos. Tá? É isso aí. Ei, bate uma foto comigo aqui direito. Ah, demorou. Olha aqui. Que ridículo que ficou, mas tá.